Começam a dar resultados os esforços da Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa para salvar a Baía de Jacoroné. O local, um dos símbolos do Pantanal, acabou secando, é que o fluxo dos corichos foi comprometido, impedindo que a água chegasse até a baía, interrompendo o processo natural de alagamento que ocorre todos os anos. Por causa da gravidade da situação, a Comissão de Meio Ambiente foi ao local para entender de perto o problema e encontrar soluções. Cobranças foram feitas e uma força-tarefa, incluindo Sinfra, SEMA e MP, foi criada para a realização de ações emergenciais. Esses pontos nesta semana já foram, estão sendo executados. Alguns deles já viralizou aí em vídeos mostrando a água voltando para a Bahia, que eram águas que estavam represadas, principalmente na estrada do Estirão Cumprido, no Rio Chacororé, que é um curicho que a gente chama de Rio Chacororé. Esses pontos estão todos sendo desbloqueados já. E assim que a água do rio Cuiabá, com as próximas chuvas, passar, subir meio metro, um metro, essas águas já vão começar a entrar dentro da Baía de Chacororé e nós vamos ter a baía já começando a encher. De acordo com os responsáveis pela Força-Tarefa, as ações de intervenção já ocorrem em pelo menos 13 pontos. Com essas iniciativas, a expectativa é de que ainda este ano, a Bahia volta ao que era antes. Esperamos que ela consiga encher bem este ano ainda, tá? Essa é a expectativa nossa. Tem outras obras que serão feitas durante o ano, que são obras de médio prazo. É, uma delas é um diquezinho que tem que ser feito na saída da água da Bahia de Chacororé para da, da Bahia de Chamariana. Chacororé para Chamariana. Na realidade a Bahia de Cha, Cha, Chamariana ela é mais baixa que a de Chacororé. Então você, se você deixar a água de, de Chacororé ela vai naturalmente para a Chamariana. É, e as explicações que foram dadas pelo próprio professor pelo próprio professor Então essas vão ser feitas um pouco mais na frente. Ainda assim essa é uma questão que exigirá mais esforços das autoridades porque o que ocorreu com a Bahia também se repete em outras localidades. O Pantanal é uma é um ecossistema bastante sensível. E muita interferência humana, mexer em curicho, elevar é, estradas, é, criar diques para proteger, para não deixar a água entrar em outros lugares. Tudo isso só pode ser feito com uma autorização ambiental, com licença ambiental. E às vezes as pessoas, durante o tempo, foram fazendo uma série de eventos que acabaram prejudicando algumas regiões do Pantanal. A seca na Bahia de Chacororé é mais um baque sofrido no Pantanal. Que ano passado teve milhões de hectares completamente destruídos pelo fogo. A situação ganhou repercussão internacional. E o mundo agora está de olho no que as autoridades vão fazer para que isso não se repita.